Já? Okay, Bom dia, bem-vindos a este painel que vai analisar a integração regional como uma coisa que já está sendo é, discutida há décadas que a integração latino-americana tem sido um jogo de começar e se interromper, numa região que. Diferentemente da Ásia e da Europa, não tem compreendido o comércio exterior como uma forma de desenvolvimento e, com exceção do México, talvez nas últimas décadas. Finalmente, estamos falando de integração regional para saber como podemos integrar as cadeias de valor e os nossos sistemas financeiros numa etapa talvez preliminar. Mas eu acredito que isso vai aumentar num contexto global de protecionismo. E com o grande líder da globalização é, colocando tarifas para o alumínio e o ácido é uma, uma situação complexa. Temos aqui no nosso painel o secretário de economia do México responsável pelas negociações comerciais, como a do TLC ou NAFTA, Ildefonso Bajardo, Marcos Troio, Marcos é managing. Perdão, é líder do BrickLab, na Universidade de Columbia, Nova York. Tem fundado várias iniciativas, como por exemplo, fundador da Intelligent Tech e Trade Initiatives e diretor do Center for Business Diplomacy. E, e torcedor do Corinthians. E torcedor do Corinthians. Isso é muito importante. Estamos no Brasil. É uma identidade muito importante. Nos, uh, Nicola Calicchio, Managing Partner para a América Latina da McKinsey. Ele trabalhou, ele foi líder da McKinsey no Brasil e seu último trabalho nesse setor teve como foco bens de consumo e bens duradouros. Ele conhece muito sobre cadeias de valor na região e oportunidades para sua melhoria. Alejandro Ramírez, CEO. Da Cinépolis, a segunda cadeia de cinemas do mundo, e não só isso, ele também é presidente do Conselho Mexicano de Negócios, que representa as principais companhias de capital mexicano, e também é especialista em economias de desenvolvimento, ele é economista, participou é, na. OCDE com políticas de desenvolvimento. Então, ele é especialista. E a Alícia, que é secretária-geral da CEPAL, a Comissão Econômica para a América Latina e o Caribe, no painel anterior, a Doutora Ibarra já participou, ela é especialista nessas áreas, e ela tem trabalhado muito na área de inclusão e crescimento sustentável na América Latina. A sua voz é absolutamente necessária nesse debate do comércio e do crescimento da região. Eu gostaria de começar com a Alicia para ela nos falar um pouco sobre como esta região. Que tem se resistido ao comércio, pensando que. Como isso tem evoluído nesse modelo? Em primeiro lugar, precisamos estabelecer o contexto do problema. Eu acho que há um aumento do protecionismo, principalmente. Proveniente de um dos grandes promotores do livre comércio, como foi os Estados Unidos. Hoje muda para a China. A China seria a grande promotora do livre comércio e da abertura. Eu acredito que as negociações multilaterais também não têm sido muito bem sucedidas. Recentemente, a OMC na Argentina demonstrou alguns desses problemas. Eu acredito que há boas notícias na região. Talvez, como uma reação a essa situação de turbulência, esse aumento de tarifa por parte dos Estados Unidos, essa ida para o protecionismo. A semana passada, por exemplo, o secretário Guajardo estava presente na assinatura do Comprehensive and Progressive Trans-Pacific Partnership, onde os 11 países decidem assinar este acordo agora sem os Estados Unidos e eu acredito que isso sinaliza é, uma coisa muito importante para o mundo e para a região também há maior há mais abertura por parte do Mercosul para um diálogo com a União Europeia está acontecendo essa negociação e eu acredito que está avançando e o Brasil e o Mercosul em geral, está se preparando para negociar com o Canadá e com a República da Coreia. Ou seja, há uma nova visão da negociação para o Mercosul. A Aliança do Pacífico, que também acredito que isso é uma boa notícia para a região, está agora aberta para a Austrália, Canadá, Nova Zelândia e Singapura. E eu acredito que já está negociando. Uma vontade que se chama de convergência na divergência. Maior diálogo entre Mercosul e a Aliança do Pacífico. E também os cinco países da América Central, Costa Rica, etc., assinaram recentemente acordos com a República da Coreia. O México e o Chile também estão negociando com a União Europeia e a China, acredito, está aumentando a sua proposta para a América Latina. Na recente reunião da CEPAL, também é, aconteceram alguns acordos importantes. Há uma visão diferente por parte da China. Ainda isso não se concretizou em Investimentos, exceto em uma área que eu acho muito importante, que é a área financeira. Ou seja, a China não está mais comprando commodities, e sim. É, outros bens. No Brasil, a China já está comprando empresas de energia, também no Peru. Então, já há uma mudança na estratégia da China. Mas, para concluir rapidamente, eu gostaria de mencionar os problemas que eu enxergo. A nossa região decidiu procurar aliados para fora e menos integração interna. Isso é demonstrado pelas cifras. das de, total das exportações da região, só 17% é comercializado internamente dentro da região. A sub-região mais integrada é a América Central com 32%, seguido do Mercosul que entre os países também tem um grande comércio, mas em geral 17% comparado com a Europa que é 65% com e com a Ásia que é mais de 40%, ou seja, Europa e a Ásia decidiram se integrar de melhor forma e dessa forma abordar o exterior. Nós estamos fragmentados e não abordamos o exterior de forma individual. Quais são as vantagens da integração? É que temos mais força na manufatura, nas pequenas e médias empresas e nas cadeias de valor. A integração produtiva como nós podemos nos integrar de forma mais produtiva nessas cadeias de valor. Quais são os problemas? Bom, somos uma região enorme, 20 milhões de quilômetros quadrados, com uma geografia muito diversa, com problemas de transporte e comunicação, e pontos diferentes de interesse para os Estados Unidos os Estados Unidos e a sua política não apenas está dirigida ao México. Eu acredito que a política dos Estados Unidos hoje está mais dirigida para a China, utilizando o México logicamente. Os Estados Unidos têm três grandes ou quatro grandes economias que que seria a China, a Alemanha, Japão e México. Que tem superávit de comércio com os Estados Unidos. Então, as estratégias norte-americanas se dirigem a reduzir esse déficit de comércio. E, claro que o México, por enquanto, está isento dessas tarifas novas. Mas pelo menos é, foi dito isso, que estaríamos isentos por um tempo. E isso pode ser uma estratégia de negociação. Mas eu acredito que a América Latina, de fato, tem que olhar mais um pouco para diversificar seus sócios comerciais dentro da região. São 600 milhões de pessoas, é um enorme mercado. E como essa estratégia de diálogo entre os blocos pode avançar? Há oportunidades, aqui temos pessoas que podem falar nesse sentido. Eu acredito que o mercado digital é uma excelente oportunidade para a integração, que não apresenta tantos problemas quanto outras áreas. Os jornalistas. É, gostam de falar em casos específicos. Eu falava agora com o Alejandro Ramírez, que tem uma importante operação no Brasil, e também trabalha nos Estados Unidos, e também no México, na Índia, ou seja, é uma empresa, de fato, multinacional. O que significa integração e o que significa não integração para uma empresa? Obrigado. Eu acredito que a integração é basicamente poder importar de forma fácil, sem eh, tarifas, com pouca regulamentação, e, e também ter uma, uma movimentação de bens e serviços e também de talentos. Temos ah, também ah, temas de propriedade industrial. Nós estamos em 11 países da região nos países da aliança do Pacífico e também Brasil, Argentina, etc. E na América Central toda. Basicamente, nós tivemos a fortuna de poder investir com poucas restrições nesse sentido. A América Latina está muito integrada, mas quanto ao intercâmbio de bens e serviços, estamos pouco integrados. Podemos investir em todos os países e importar de forma diferente. Alguns países são mais abertos. O Brasil, historicamente, tem sido mais fechado, mais protecionista nesse sentido. Os países da Aliança do Pacífico, um pouco menos. Mas também eh, tem uma evolução nesse sentido na direção de uma abertura. Agora, nós estamos perante a ameaça de eh, financiamento. O Tratado de Libre Comércio da América do Norte com os Estados Unidos e o Canadá. Nós importamos muitos bens dos Estados Unidos para o México, principalmente. O milho que nós utilizamos provavelmente é, perdão, é dos Estados Unidos. Por que não importar do Brasil e da Argentina? Sempre foi importado de Estados Norte-Americanos, mas agora com essa ameaça nós estamos importando milho da Argentina, embora não há tarifas para esse produto no México o milho argentino é 15% mais caro por um uma questão de logística e de distância e com um lead time de 35 dias mais do que dos Estados Unidos ainda não experimentamos essa importação do Brasil mas é um produto que poderíamos substituir caso é, o TLCAN fosse cancelado ou nós chegássemos numa guerra comercial esperamos que não chegue nesse ponto mas eu acredito que sim podemos nos integrar mais esse custo de 15%, uma parte, sem dúvida, é a falta de infraestrutura de logística que temos na região, certo? E também é, temos muita burocracia nos nossos países, precisamos avançar para facilitar o comércio, e há muita burocracia de importação e exportação. Tanto na Argentina quanto no Brasil. No Brasil, houve uma evolução positiva. Quando nós começamos no Brasil, há 10 anos, para importar uma cadeira dos, do México, eh, tínhamos uma tarifa de 20%, agora é de 4%. Mas, por exemplo, um outro exemplo, nós, eh, gostar, nós queríamos importar queijo para os nachos. Dos Estados Unidos. E quando o container chegou aqui na alfândega, no Rio de Janeiro, foi interrompida a importação porque nós não podíamos mais importar laticínios com aquele, aquela permissão. E nós perdemos o produto na alfândega por esse problema de burocracia. Ou seja, nós precisamos facilitar o comércio entre os países da região e com o resto do mundo. Embora houve uma evolução positiva, ainda há muito que pode ser feito para facilitar o movimento de talentos. Para eu trazer mexicanos ao Brasil ou ao contrário. A regulamentação é enorme. O México, por exemplo, é difícil obter os vistos de trabalho para estrangeiros em geral e também para a América Latina. É muito é um alto custo levar pessoas de um país para outro para trabalharem. Há muita burocracia, é muito caro. Então, eu acredito que isso também aconteça na educação superior e dessa forma se nós facilitássemos isso teríamos mais intercâmbios universitários e quanto à propriedade é, intelectual há muitos poucos filmes latino-americanos aqui e ao contrário também é verdadeiro o que acontece é que nós compramos os filmes de sucesso por exemplo do México. E se faz um remake no Brasil, e isso vai ser feito com atores brasileiros, em português. Um dos filmes brasileiros mais bem sucedido, se eu fosse você, está sendo feito o remake no México. Existe esse intercâmbio, mas ainda nós não temos uma cultura de assistir filmes de outros países, como acontece na TV. Sim, nós temos filmes norte-americanos e europeus, mas não latino-americanos. Muito interessante. Nicola, é, você é especialista nas empresas. A McKinsey tem uma pesquisa muito, muito muito interessante do ano passado sobre como fazer a América Latina crescer mais e o comércio não está considerado nesse estudo. Qual a sua opinião nesse sentido? Bom, eu vou falar em por, em inglês porque eu prefiro falar. Bom, estamos na América Latina e cada um vai falar o que quiser. Peço desculpas. Quando eu trabalhava com os meus clientes, eu falava em portunhol e eles gostavam. Mas, enfim. Bom, o senhor falou de um ponto muito importante. A infraestrutura na América Latina é muito complicada. Um cliente me falou que eles podem importar carros de qualquer parte do mundo para os países hispanofalantes, menos o Brasil. E um outro cliente me disse que é mais barato trazer aço da China para Cali do que de Bogotá para Cali. É mais barato trazer aço da China para Cali do que levar de Bogotá para Cali. Isso é uma loucura. Sim. As montanhas que existem entre o Brasil e outros pa países. Mas eu diria que nossa falta de integração tem a ver com uma mentalidade própria da nossa sociedade, dos nossos líderes, e eu diria que principalmente os brasileiros são culpados por isso. Eu acredito que os brasileiros são temos uma sociedade muito fechada, lamentavelmente. E eu digo lamentavelmente porque eu acho que se abrir para outras sociedades é o que nos leva ao progresso. É, a história nos ensinou, por exemplo. Que a China, um país muito próspero, se protegeu com uma grande muralha e eles entraram num declínio. Portugal e Espanha, pequenos países com poucos recursos, se expandiram, conquistaram o mundo e se transformaram em grandes potências. A história, então, nos dá esses exemplos. É, é, os vistos, etc., eles falam que o principal problema da Venezuela é o fechamento do país. Entre outros, é claro, mas o fechamento do país foi o principal problema para a Venezuela. Então, a abertura é muito importante para a prosperidade. E o Brasil, especificamente, tem uma mentalidade de cultura fechada. Há muito. Dos, é, há anos que se falava que o petróleo é nosso, a Petrobras é nossa, nós não gostamos das coisas que vêm de fora. Inclusive, temos medo de competir com outros países latino-americanos. Quer dizer, o Brasil não poderia ter medo disso. Deveríamos estar ansiosos para nos integrarmos. O que acontece é que o México está muito integrado com os Estados Unidos, o Chile, um dos meus países preferidos, se abriu para o mundo e o Brasil ficou isolado. Então, a mentalidade se traduz também em algumas ideologias, conectando o Brasil com Venezuela e Cuba. Quer dizer, com todo o respeito a esses países, mas o Brasil deveria se integrar com todos. Então, eu diria que o principal problema é a mentalidade. E, com, sendo a infraestrutura um grande problema, e continuará sendo assim, porque temos muito pouco investimento, é muito difícil investir, no Brasil. Eu acredito que há duas áreas poderíamos, onde poderíamos aumentar a integração. Um, dados, e o outro seria a área de talentos. Eu vou às universidades brasileiras e pergunto quantas professores internacionais temos aqui. Nenhum, ninguém. Ou seja, o problema das, dos vistos de trabalho é enorme. É, num mundo que pelo talento e pelas ideias, importar talentos adiciona ao PIB, porque essas pessoas agregam capital intelectual. Então, deveríamos estar muito dispostos a abrir o país para o talento. Isso seria em benefício de todos os países, importar talentos estrangeiros. Eu não entendo como é tão difícil mudar esses, essas regulamentações eu peço desculpas às pessoas que estão no governo porque eu sei que é difícil fazer essas mudanças e a outra área seriam os dados os dados não precisam de uma estrutura de portos por exemplo e com todas essas plataformas que estão se criando o comércio era um negócio de multinacionais em países desenvolvidos. Agora, com os Alibabás e os Amazons, há milhares de empresas que podem se integrar nessas plataformas. E podemos também fazer uma troca de dados para nos integrarmos. Enfim. Marcos parte do problema de estarmos e tão próximos e da falta de abertura significa que as economias também competem em diferentes setores. Então, como você vê esse problema a curto prazo, o Brasil e o México, com complementares é porque o comércio internacional está baseado na teoria da especialização. Não, a complementaridade é muito importante para a integração da América Latina. Mas eu acredito que seria justo dizer que até pouco tempo atrás, quando falávamos com a América Latina, havia dois tipos de estruturas. Por um lado,. Países como México e Peru e Colômbia e Chile que se organizavam na Aliança do Pacífico. É, aconteceram algumas reformas estruturais, eles estavam embaixo do guarda-chuva da Aliança Transpacífica, ou seja, mais abertos ao mundo e mais conectados com a globalização. E depois o outro bloco, com países como o Brasil, Argentina, Venezuela, talvez Uruguai e Equador, eles estavam dentro de um eixo que eu chamaria de industrialização 2.0. Esses dois modelos, que eram válidos até pouco tempo atrás, foram destruídos por dois fenômenos. Um, no caso de Brasil e Argentina, o modelo de substituição de importações foi destruído pelo fato de que as receitas das commodities foram reduzidas. E também o sistema político desse modelo também foi destruído, como aconteceu aqui no Brasil e teve impacto em muitos outros países. E, no caso dos países da Aliança do Pacífico, também é, aconteceu a globalização e o Brexit, e a eleição do Trump nos Estados Unidos. Os Estados Unidos saíram do. TLC, etc. Quanto ao futuro da integração, devemos separar três níveis. Comércio, lamentavelmente, eu não vejo muito nesse sentido, principalmente pelos motivos que você mencionou, o assunto da complementariedade. Há sete anos que foi publicado um texto fantástico sobre esse assunto, as características do desenvolvimento latino-americano. Lamentavelmente, ainda. Produzimos bens com muito pouco valor agregado, muitas commodities. Não mudamos muito nosso papel na economia global. Qual a complementaridade aqui? Muito limitada comparada com, por exemplo, a, Sul, a Ásia do Sul, etc. Onde eu vejo muitas oportunidades na área de infraestrutura, como disse o Nicola. Eu vou muito para a China e tive a oportunidade de falar com pessoas que trabalham no Banco de Desenvolvimento da China e perguntei por que vocês não investem nessa. Que conecta o Atlântico e o Pacífico, porque para vocês isso faria muito sentido. E eles falam: eu adoraria, mas para um projeto desse tipo é necessário a cooperação de três ou quatro países, porque dependendo, é, a estrada começaria no Brasil e atravessaria a Bolívia, etc. Este estes governos nunca se reuniram para discutir essa coordenação de estruturas. E o terceiro, também, que eu acho que sim, a gente tem uma possibilidade, é a questão das normas. A última vez tivemos uma aprovação do TPP Lights. No é tanto sobre a questão do comércio e investimento e sobre jogar sob as mesmas regras. Quando vamos falar sobre aquisições da, do governo, legislação trabalhista, então é a questão das direitos de propriedade intelectual. Então, se a gente pudesse se coordenar também o tipo de normas que cada país vai adotar para o futuro, isso aqui eu acho que seria uma parte muito importante quando volte à reglobalização, quando o senhor Trump, Trump tenha ido embora. Né? Quando, quando seja uma pessoa racional, como foi falado antigamente. Eu queria agradecer ao secretário Garrardos, que está aqui comigo, porque vocês podem imaginar a agenda dele e muito complicada. Ele está na frente da negociação com os Estados Unidos. O México está numa negociação com a Europa. O TPP já, já acabou um né? Acabou a, agora essa CPTPP. Então, obrigado, secretário. Como parte dessas negociações, como o senhor é o grande promotor dessa nova entidade, que também nasce a partir da inclusão da Aliança do Pacífico para Algo Maior então inclusive do Fórum Econômico Mundial do ano passado vieram discussões para explorar a possibilidade de que os países do Mercosul também se incorporassem a essas alianças e quem sabe entrar também nesse TPP revisado não sei por onde começar porque é tão Informação que traz o seu secretário. Bom, primeiro, eu gostaria de começar e falar que a gente não pode se confundir. O fato de termos uma questão em Washington, com uma visão completamente diferente, não quer dizer que o mundo tenha uma nova onda de protecionismo. Temos que deixar claro o que está acontecendo. No contexto global, por um lado temos uma Europa que acabou de terminar um tratado com o, Cana com o Canadá, já fechou esse tratado, depois uma nova, uh, um novo acordo entre o Mercosul e a Europa, o México se modernizando o acordo com os europeus, a nova definição que temos também no CTPPP, que é praticamente um TPP sem os Estados Unidos com 22 itens congelados que eram parte com a relação dos Estados Unidos, mas se a gente ver, por exemplo, esse novo acordo do Mercosul com o Canadá, tem uma ah, uma respostas global para dar indicações claras que temos que continuar nessa globalização e expansão do livre comércio. Embora tenham aparecido algumas falhas nas políticas públicas eh, o que está demonstrando agora as eleições no Washington, temos que ser muito concretos. A gente não pode se enganar em pensar que a política comercial é um substituto das políticas públicas. A abertura é uma precondição para o crescimento, mas não é o um instrumento suficiente para fazer a inclusão e o desenvolvimento. E é aí onde a gente está se enganando. O que aconteceu nos Estados Unidos com a tele? América do Norte, com o NAFTA, porque ninguém se preocupou com o deslocamento por a modernização tecnológica. Tínhamos que ter pensado na realocação de setores estratégicos. Por isso, a democracia está nos dando surpresa, porque a gente não está suportando com políticas públicas adequadas a inclusão. Então, teríamos que começar a refletir. Em cada um dos aspectos, em economias desenvolvidas ou não, quais são as economias complementares, se as políticas complementares, se a qualidade dos tratados tem melhorado. Mas um tratado não é somente acesso ao mercado, como foi dito pelo, pelo Marco, mas é uma disciplina. Quando o México relança a preferência pelo Brasil e Argentina, uma das solicitações do México é em que, embora não seja um tratado de livre comércio, a gente incluísse diferentes tópicos né, importantes. Por quê? Porque, fundamentalmente, o maior valor de um tratado está nas disciplinas, nas diferentes áreas né, para o desenvolvimento. Então, dentro desse contexto, eu acho que, falando Sobre o novo desafio que temos com o Unchido, o desafio não é para o México nem para o Canadá, é para todo mundo. Depois das definições de aumentos das tarifas de aço e alumínio, claramente isso aqui não é somente para a China. Veja a reunião do sábado entre o embaixador Lai Heiser, tem uma definição clara de um novo entendimento em relação ao que é o comércio justo. Para isso, cada qual vai dar uma resposta na situação conjuntura que a gente está. Mas, no longo prazo, a gente não pode se enganar. Temos que continuar a apostar na integração, abertura e desenvolvimento desses esquemas. No IMC, nos últimos 22 anos, a gente passou de 50 tratados de livre comércio para 350. Embora a... Tem a razão de que na reunião da OMC, não teve, em Buenos Aires, não teve os resultados que a gente gostaria, mas temos que ter, ser cientes que os problemas da OMC não começaram com um novo governo. Washington, estruturalmente, já estava complicada a construção de processos com um grupo de países como que sequestrando todos os, os temas e as discussões em Doha, e barrando as questões de economia digital, de PMIs, etc. Então, temos uma organização que começa a ter um problema de governança real, independentemente dos acontecimentos de Washington. Então, sim, temos algumas coisas para discutir. E na região, e aqui eu pessoalmente tomo o risco, não necessariamente algo que sai de uma aliança, mas depois de ter assinado o novo CTPP em Santiago, que levou um ano para redefinir o projeto, o México colocou quatro premissas para continuar nesse TPP 11 e Perante isso, a Aliança Pacífica assumir um novo desafio, porque se a gente analisa os quatro membros que estão se integrando né, nessa aliança, esses quatro são de, te, de CPTPP. Então, para que a Aliança Pacífico tenha um novo alinhamento perante o CTPP temos que pensar na integração latino-americana temos que ir para além do que a gente tem dialogado com o Mercosul o que é facilitação que o que é cooperação e dar um ir além vamos começar a pensar perante os desafios que estamos tendo com relação a Washington pensar numa integração real da América Latina, abrindo a possibilidade de que a aliança, a, Pacífico, a aliança do Pacífico seja uma nova plataforma que nos dê um valor agregado para ambos os lados, com uma mudança de que a Argentina e o Brasil estão mostrando agora interesse. Então, e isso é o que a gente tem que capitalizar nesse momento. Agora, isso, o que tem que nos levar é até mais integração. A questão da complementariedade, eu diria que o primeiro problema é que os custos de transações, em matéria de comércio na região são muito altos, como eu falado, quando comparados com outras regiões. Temos que desenvolver a questão de conexão. Temos que liberalizar os serviços em matéria de cabotagem marítimo ou aéreo, infraestrutura portuária. Mas fundamentalmente temos que estar ciente de que se há complementaridade. O México hoje é agroalimentar dependente dos Estados Unidos. Essas alternativas, como faladas pelo Alejandro, são opções onde, evidentemente, os nossos setor foi muito cuidadoso da competitividade do Brasil e Argentina. Mas de repente a, a cancelou o acesso 55 onde a gente passou para uma liberdade uh, de automotiva para uma questão de imposição de de cotas né então nós estamos na mesa pensando que nossas fortalezas serão complementares com os, os pontos fortes do Brasil e da Argentina agroalimentícias eu queria adicionar uma coisa também nós pensamos quanto custa a falta de facilitação do comércio medida a partir de infraestrutura precária, alfândegas, regulamentações difíceis e também do faturamento e superfaturamento nas fronteiras. E isso aí é 20%, quase 20% de tarifas. O, a média de tarifas, né, de 2,5%, não está alta. A região foi diminuindo as questões das obrigações alfandegárias. Então, as obrigações passam muito mais... Questões de transporte, alfândega, e infraestrutura. Mas, eu diria que... A, que nós estamos saindo de a bits. O comércio está sendo cada vez menos material. Há uma dematerialização que está chegando. Então, é muito importante abrir espaços para esse deslocamento de talentos. E eu acho que o mercado digital é uma opção muito importante. Eu acho que para a América Latina é muito viável ter um único mercado digital. Mas queria falar mais uma coisa que é que a globalização levou à transnacionalização da produção e houve empresas muito bem sucedidas nesse sentido, sobretudo extrativas, petróleo, energia, etc. Mas hoje a globalização que está para chegar está muito mais baseada em transnacionais de outras formas diferentes de Digital e que está mudando o modelo de negócio completamente nessa região. E temos que entender isso muito bem, porque a transnacionalização implicava antigamente a desnacionalização da produção e poder entrar em outras cadeias de valor. A China optou por um modelo de substituição de importações. A China está hoje substituindo importações de bens intermediários. E nós? É, nós? Muitos países optaram pela substituição de, de, de importações erradamente, por ser feita com um esquema de protecionismo. Não é o que a China está fazendo. Ela está fazendo isso em um sistema de economias abertas. Então, essa nova modalidade de negócios das empresas transnacionais, temos que entender. O que, que está acontecendo para ver como internalizar isso? Porque as transnacionais digitais estão abrindo novas oportunidades para as pequenas, para as PMEs, as pequenas e médias empresas a partir do mercado digital, da nuvem, de uma série de vantagens que podem ser oferecidas. Então, eu acho, como falado pelo senhor secretário, temos que ir a disciplinas ou diferentes áreas. A gente falou tanto em geral. Eu acho que a gente deveria descender para certas áreas como a agricultura. Na América do Sul é, exporta 80% das exportações, das exportações nossas, vem da América do Sul. Nós somos uma pessoa de muito superávit em matéria de produção de alimentos. O problema é, que é produção básica, sem qualquer valor agregado. Essa é a verdade. Então, soja, as mesmas coisas de sempre, só matéria-prima, é. e sobem. Então, as tarifas em Europa, embora sejam muito uh, abertos mas e sobem então as obrigações afanegadas quando são produtos no grão é 80% é água, então. Então isso, então eu acho muito importante de que sim a gente veja as complementaridades, mas também as capacidades de agregar valor aquilo que a gente faz como conjunto. Deixa eu colocar um exemplo, os quatro países da Aliança do Pacífico exportam 85% da, do abacate, né? Não se coloca numa marca Aliança Pacífica, se se integrassem nesse mercado, temos dificuldades, eu sei, mas eu insisto e falo mil vezes. Eu acho que poderíamos conseguir alguma coisa. Inclusive, a Europa estaria disposta a comprar essa marca. Eu acho que poderia ser uma base. Mas teríamos que ir a uma etapa além. Como a gente cria comercializadores conjuntos, eh, empresas latino-americanas que deem valor agregado, que comercializem, que entrem na facilitação de comércio e não deixar os empresários trabalharem de forma individual. Alberto. A gente fala muito sobre a integração. Nós falamos muito sobre a importância de, agre... de, de, de acordos de comércio. Mas a, par... a par... milagre mais importante que viu a humanidade na econômica na, na, na área é, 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 é financeira, que o que estamos vendo. Hum. Na China, por exemplo, antigamente foi feito sem integração eh, regional. Por que aconteceu naquela época na China? Porque a China tinha uma estratégia, uma estratégia correta, porque evidentemente era aberto também negociaram com os Estados Unidos, com a Europa e se organizaram nacionalmente para encarar essa oportunidade. Hoje, evidentemente, eu não quero claro subvalorar a importância dos acordos internacionais de comércio e a integração regional. Mas será que os nossos países têm uma estratégia? Eu acho que não temos ter uma estratégia e tão importante como as outras duas plataformas que trouxeram a perspectiva. Vocês, vocês podem mencionar também a Coreia do Sul. A Alicia falou muito claramente que muitas outras nações também optaram por pela substituição de importações. A China era e hoje em dia, né? E o mesmo com a Coreia do Sul. Edgar Dasman que escreveu uma bi fantásticas é, foi entrevistado e foi perguntado se, se ele para voltasse na morte algum país onde suas ideias floresceram e eles falaram sim com certeza a Coreia do Sul Coreia, Coreia do Sul a mesma começou da substituição de substituições nem né? para e, e queria adicionar mais uma questão a gente falamos sobre muito sobre os Estados Unidos mas por que que a gente não pode esquecer os Estados Unidos já é passando o futuro está na Ásia eu não sei. Não sei. Se alguém de Gupta chega aqui. Qual é a terra? A terra é Ásia e tem uns subúrbios por aí. O resto dos subúrbios são irrelevantes. E o risco que nós temos é passarmos a sermos irrelevantes no mundo. A China já é o primeiro. O investidor no Brasil, não é os Estados Unidos, eles compram tudo e não é somente energia a gente fala, mas são protecionistas também, não são. Sim, mas vamos um ponto que falou o, o, o Marco. Nos da América Latina somos fantásticos para improvisar, mas somos terríveis em planejamento. Quando a gente vê os Jogos Olímpicos, né, um mês antes, o que que vai acontecer, não sabemos, mas vai sair bem no final. Vai dar um, vai dar um jeito no final. Mas eu acho que algumas das coisas temos que fazer um pouco de planejamento. É, também, por favor, em matéria do comentário de que os países têm que ter um, um planejamento, não é o que eu falava, você que não pode simplesmente supor, se apoiar em, nas políticas de livre comércio. Temos que ter políticas nacionais. Deixa eu dar um exemplo, como no México. Uma vez que a gente integrou ou se integrou no mercado americano, os Sim. números são incríveis. Invest, investimento antes de nafta era 2,5 mil, mil, bilhões. Hoje são 33 bilhões. Hoje se multiplicou por 10 exportações, de 1 a 8. Mas a questão é, quando a gente entrou no nafta, a gente não liberalizou todo o mercado, a gente não reestruturou. O mercado financeiro, a gente não faz nada em relação sobre monopolizar a economia para ter acesso a imputos competitivos. Então, no final do dia, a gente precisa alinhar as políticas públicas com a abertura. Mas a diferença aqui está, a gente vai, como Estado, definir setores que são os ganhadores, ou vamos gerar as condições para que o um mercado eficiente e competitivo ele lide, lidere. O andar do desenvolvimento. Porque a nova política industrial dentro de uma economia aberta não é que o Estado escolhe quem é ganhador, é que o mercado define quais são as vantagens competitivas numa estrutura aberta de concorrência, onde todos os setores são eficientes. Então, vamos fazer perguntas para o público. Uma por aqui, estamos a 10 minutos de terminar. Uma pergunta para a Garrado Cabeiras. Hum, uma pergunta muito ao José Augusto Fernando, da Direção Nacional de Indústria do Brasil. Por que é tão difícil chegarmos a um acordo entre o Brasil e o México na perspectiva do México? Porque, para nós, é um, um, um alvo, mas sentimos uma reação do México. Vou tentar de ser bem transparente. Temos dois desafios. A primeiro. É que precisamos de fato abrir as nossas vantagens para que o México tenha de fato uma abertura no setor agro. Precisamos de um lado correspondente no setor de fabricação e automotivo. Mas temos uma questão que a gente tem que resolver e que é que depois do que aconteceu com a C55, o setor empresarial mexicano tem sido muito resistente porque eles sentem de que os compromissos não foram cumpridos no passado. O nosso argumento é que, exatamente por esse mesmo, a gente está recomendando áreas dentro do acordo para que, então, agora no futuro, qualquer passo para trás tenha consequências de penalidades. Então, nessas disciplinas. Então, acho que sim, existem condições. Para mim é importante continuar nessa negociação, porque fortalece na questão, da força com a negociação da América do Norte. Um dos setores que está apoiando a renegociação do NAFTA é o setor da agricultura americana, porque eles sabem que a nossa fonte alternativa de substituição, resolvendo os problemas de infraestrutura, evidentemente, vai ser a capacidade agroindustrial do Brasil à Argentina. Então, como representante do governo, eu estou puxando essa negociação. Eu confesso de que não é fácil dentro da animosidade do setor privado, por experiências passadas, mas eu acho que a proposta de inclusão dessas disciplinas vai ajudar nesse avanço. Alejandro, você é chefe do setor mexicano privado. Bom, eu acho que o secretário deixou ele muito claramente. Ou seja, a questão do acordo motivo com o Brasil gerou uma amargura no setor privado mexicano de quem sabe não foi com certas regras e colocaram uma tarifas para importação de carros mexicanos então nós ficamos um pouquinho céticos de continuar com essa negociação pensando de que o presidente não foi positivo mas se a gente colocar certas disciplinas específicas no acordo a gente vai se beneficiar muito vamos ter um acordo muito mais amplo que a gente poderia ser a gente possa se beneficiar da capacidade do, é, agroindustrial do Brasil e o Brasil também de importações do México mais perguntas lá no fundo Noel Gutierrez do México. Minha pergunta é sobre talento. À medida que a economia vai se digitalizando e a informação passa a ser algo importante para compartilhar entre os países, quantas possibilidades nós temos de que possa o talento se deslocar dentro da América Latina, mexicanos para o Brasil, brasileiros para o México? Bom, lamentavelmente, não há representantes. Ah, tem alguém do governo do Brasil aqui? Do Brasil, que possa me responder ou que tem alguma experiência da situação do Brasil? Queria. Ah, e vou falar em português exatamente por isso. É, questão dos talentos. Nós sabemos no Brasil, Marcos, que algumas experiências absolutamente bem sucedidas desse país se deram no marco de abertura e de cooperação internacional e científica. A Petrobras é o que é, por causa de anos de cooperação entre engenheiros brasileiros, engenheiros americanos e de outros lugares. A agricultura brasileira é o que é, por causa de 60 anos de cooperação entre as universidades, sobretudo as de São Paulo com as universidades da França e dos Estados Unidos. Assim que se fez a agricultura mais produtiva do mundo na porteira da fazenda. Depois tem o problema de infraestrutura. E é assim também que se fez a terceira maior empresa de produção de aviões do mundo, que é um acordo entre a Força Aérea do Brasil e o MIT, que resultou na melhor escola de engenharia da América Latina, que é o ITA aqui pertinho, que resultou da Embraer. Que uma vez privatizada, tornou-se o que ela é hoje. Eu queria saber por que, que nós temos essa dificuldade no Brasil de lembrar a nossa história e o que nós fizemos direito para produzir talentos que, sim, a universidade brasileira é fechada e precisa abrir. E, como ela é fechada, os nossos talentos vão para as universidades do mundo inteiro. Eu queria que você falasse sobre isso. Bom, eu tenho uma definição de talento que é muito específica, não? Que, que, que quer dizer inclinação. Então, América, qual é o talento? Por exemplo, as vantagens competitivas de talento, ou seja, fazer mais daquilo que você faz bem para o indivíduo é tua vocação. Isso é a noção de talento, e eu concordo com, com, com o senhor de que, de que nós temos isso daí. Mas com este novo contexto, desta revolução que está chegando, da mesma forma que falamos sobre engenharia reversa, temos que falar sobre talento reverso. Somos muito bons em agricultura, temos que ser um fabricante produtor de qualquer coisa tua empresa está na medicina bom tem que ser muito bom nesse setor de tecnologia somos somos engenheiros temos que entender as coisas próprias da engenharia os exemplos que o senhor mencionou no caso do Brasil como a Embraer são precisamente o tipo de amostra que a gente podia se aproveitar, adicionando algumas outras coisas de, agrícola, de eh, qualidade naquilo que eu sou mencionei Isso é a, essa revolução. Temos que, que agregar os recursos que vão para outros lados para treinar as pessoas. Sim, caso contrário, não somente o Brasil, mas qualquer outro país da América Latina, vão chegar a uma situação na qual, é, quando chegamos a 25, é, estas pessoas com talento que não lhes deram as ferramentas necessárias, é, é, as expectativas de vida, inclusive para um país como o Brasil. Esse está em 75 a expectativa de vida. Então, o que a gente vai fazer com a sua vida de 25 a 75? Vamos ser inútil para esta economia, mas seríamos muito bons para pirataria, para comércio de drogas, algo que a gente não quer. Eu queria agregar alguma outra coisa na questão. Eu acho que são exceções que, contra a regra. Que, quando a gente vê a história do Brasil, é, a sociedade pede liberdade política por causa da ditadura e estabilização estabilidade econômica essas foram as duas grandes demandas desde 62 até 95 até a estabilização inícios 30 anos a sociedade civil esqueceu de educação a educação no Brasil é uma tragédia isso é a palavra que melhor descreve a a educação no Brasil toda a América Latina e a educação foi sequestrada no Brasil pelas ideologistas que estudavam nas universidades e utilizavam as universidades para instigar a mentalidade socialista nos alunos e professores e a gente, nos líderes do país, fechamos os olhos para isso e não nos preocupamos com isso, nem lembramos disso. Foi só no final dos anos 90, 2000 Começaram a aparecer, um, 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 do, um, a aparecer movimentos como Todos pela Educação, começaram a pensar nisso e viram que isso aí era um grande problema. Mas vai demorar mais uma década para resolver o nosso problema. A educação tem sido sequestrada. Tanto da educação. E na questão da circulação de talento regional, porque Alejandro comentava muito claro que não é fácil viver uma pessoa do México para o Brasil. O único acordo regional que inclui o livre movimentação de. De, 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 de acordo, é a, a CAMO, Comunidade antina, Andina de Nações. Onde, e o Mercosul também, que tem avançado mu, muito no movimento de pessoas. Acho que temos que abrir essa movimentação de pessoas, sobretudo de nível universitário, etc. Porque eu acho que a gente deveria abrir isso definitivamente, isso passa por políticas de Geração. Mas eu queria falar sobre a educação. Nós, na América, temos 165 milhões de jovens entre 16 e 29 anos. E temos um espaço para investir, mas não em qualquer tipo de educação. Eu queria é, falar, Previt. Previt falava que a capacidade para absorver o progresso técnico Junto. E o progresso técnico está a toda velocidade e a nossa educação está a 5 km por hora. A gente não está no mesmo passo. O Brasil, acha que tem uma capacidade técnica muito maior que o resto da América Latina, porque tem instituições de pesquisa, tem universidades muito fortes, o México também tem. Ou seja, a nossa região temos. Mas por que não passamos dessa capacidade técnica científica que, se temos, para a prática. E aí está faltando um diálogo com o setor privado para saber quais os tipos de talentos que precisa o setor privado para que as instituições de educação possam reorientar seus programas. E acho que temos que avançar não somente na educação superior, na educação técnica. Hoje temos um grande déficit de readaptação dos trabalhadores atuais. Bom, acabou o nosso tempo. Não sei se alguém tem qualquer comentário, mas é, é, temos falado que a integração regional é uma necessidade, temos problemas como infraestrutura, educação, um, movimentação de talentos, burocracia, alfândegas, etc. Mas temos muitas oportunidades. Eu diria, desculpa, de que esse, é histórico que as condições acontecem, se arranjem no tempo como estão acontecendo hoje. Perante o desafio de uma nova visão, desde Washington, a alternativa para a América Latina é repensar de uma forma efetiva a integração e que seja realista para fazer já. E com, temos uma plataforma existente, que é a Aliança do Pacífico, unido com o Mercosul, para ter uma ótima integração mais profunda. E que implicaria, talvez, numa integração para o CTPP. CPTP. CPTPP. Ou oh, uma ampliação de todo o contexto da aliança que teremos com o Mercosul. Muito obrigado. Espero, aguardamos essas notícias.